rico de informações, porque aí o profissional fica difícil dele errar. Eu falei que já tinha dor de cabeça e ele disse que era normal. Não, é porque falta informação para o profissional. Aí eu digo para você, não é não. Essas dores de cabeça que você sente, já sentia antes, e a dor que você está sentindo hoje, por exemplo, você reconhece algum tipo de dor ou é alguma dor que veio diferente? Tudo isso vai fazer. Olha só como vai ter. Agora, e pelo contrário, se você já vinha com dores de cabeça, vai ver rapidamente, tá? Conhece, né? Então, vai ver rapidamente sobre bruxismo e DTM com especialista em DTM. E, enquanto não souber se você tem ou não um bruxismo, interrompe o tratamento ortodôntico. É isso mesmo que você ouviu.